Olá, bom dia para você. São 10 horas em Manaus e o boletim Tempo Manhã desta segunda-feira já começou. O adolescente que está internado desde o ano passado no João Lúcio por ter contraído raiva humana foi transferido para o Hospital Tropical. Os detalhes com Bruno Fonseca. É isso mesmo, o adolescente de 14 anos internado desde o dia 2 de dezembro de 2017 para o tratamento de complicações da raiva humana, ele foi transferido neste sábado do Hospital João Lúcio para o Hospital Tropical, onde fará reabilitação em uma enfermaria privativa. Dois irmãos do jovem, de 10 e 17 anos, morreram com um diagnóstico confirmado da doença. O adolescente, que contraiu raiva humana em novembro do ano passado, em Barcelos, no interior do estado, é o segundo caso de paciente que sobreviveu à doença no Brasil. O paciente recebeu tratamento inicial na FMT-HVT e então foi transferido para o hospital e pronto-socorro da criança da Zona Leste de Manaus, para o acompanhamento neurológico. A Suzan decidiu, então, transferir o adolescente de volta à Fundação de Medicina Tropical, onde foi montada toda uma estrutura especial à continuidade do tratamento, que agora será voltado para a medicina de reabilitação, com o acompanhamento de equipe multidisciplinar. A família do adolescente reside em Barcelos. O jovem está sendo acompanhado pela mãe. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Bruno. E na tarde desse domingo teve um motim no Centro de Detenção Provisória 2, na BR-174. Um agente penitenciário foi feito refém. A movimentação do lado de fora do presídio estava intensa. Viaturas entravam e saíam do complexo. Familiares apreensivos, sem saber de nada. Foi logo no início da tarde que foi registrada uma alteração em um dos pavilhões do Centro de Detenção Provisório Masculino 2, no quilômetro 8 da BR-174, com capacidade para 30 detentos. Em nota, a CEAP informou que os detentos envolvidos alegaram que a movimentação foi motivada pelos últimos acontecimentos em âmbito nacional, envolvendo a morte de líderes de facção criminosa, da qual os presos dizem ser integrantes. A alteração durou cerca de uma hora dentro do pavilhão 1 aqui do Centro de Detenção Provisória Masculino 2. Um agente penitenciário foi mantido refém, mas liberado logo após negociações. Dona Luzia ia visitar o filho, que está preso há 1 ano e 3 meses, só que foi impedida. Pediram para a gente não entrar. Aí ficamos aqui, um bocado foi embora. Eu fiquei querendo saber a notícia do meu filho. Cecília, emocionada, se preocupa e teme a uma nova rebelião. Ela visita o lugar há mais de 5 anos. O coração fica apreensivo. Apreensivo de saber de notícia ruim, de saber que a gente pode receber alguma notícia ruim de que os nossos filhos estão mortos lá dentro. Simplesmente isso. Já seu Hilário, que faz um sacrifício todos os domingos para matar a saudade do filho, que está preso por tráfico de entorpecentes, ele se emocionou e ficou triste por não poder entrar. Nós criamos um filho, temos o maior cuidado de educar nossos filhos, colocar no caminho certo. E de repente ele se debanda para o lado errado. Obrigado por essas vidas. Tristeza. Na manhã de hoje, funcionários do transporte alternativo fizeram um protesto para pedir mais segurança. Só este ano já foram mais de 400 assaltos. O Juscelio Paiva traz os detalhes. Juscelio. Bom dia, Márcia. A manifestação ocorreu na Avenida Altaz Mirim, na Zona Leste aqui da capital, e ficou bem complicado na manhã desta segunda-feira o trânsito aqui na Zona Leste. Isso porque a manifestação ocorreu bem próximo à rotatória, conhecida aqui como rotatória do Mutirão, que liga a Zona Leste à Zona Norte de Manaus. Veículos ficaram aí cerca de uma hora parados por conta dessa paralisação. Quem realizou essa manifestação aqui foram
funcionários do transporte alternativo que circulam na zona norte e também na zona leste aqui de Manaus. O que eles pedem é exatamente a segurança aqui nessa área da cidade. Segundo o sindicato dos alternativos aqui da capital, mais de 435 boletins de ocorrência foram registrados só esse ano de assaltos aqui em Manaus. Um índice muito alto e que a categoria reivindica a situação das fiscalizações dentro dos alternativos e também mais segurança nessas áreas aqui da cidade. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigada, Juscelio. No interior do estado, a polícia investiga um vereador suspeito de estuprar uma adolescente de 13 anos. Os detalhes com o Tadeu de Souza. Bom dia, Tadeu. Bom dia, Márcia. Bom dia, amigos do Boletim Tempo. O caso aconteceu na cidade de Nhamundá, no extremo Amazonas. Um vereador está sendo acusado de ter estuprado uma menor de 13 anos de idade. O Conselho Tutelar da cidade e a polícia estão investigando o caso. Vamos conferir. Uma menor de 13 anos de idade denunciou o Conselho Tutelar de Nhamundá, no extremo Amazonas, que teria sido estuprada por um vereador da cidade, cujo nome ainda não foi revelado. O estupro teria ocorrido em novembro do ano passado, mas somente neste final de semana é que a menor denunciou o fato à polícia e ao Conselho Tutelar. Por conta das denúncias da garota, sua família estaria sendo ameaçada pelo vereador e familiares seus. Por todo o dia de hoje, a justiça deverá adotar providências em relação ao caso. Era esse o nosso destaque de hoje no Boletim, Márcia. Volto com você aí no estúdio. Obrigada, Tadeu. O Tribunal Superior Eleitoral lançou um aplicativo que pode substituir o título de papel. O documento virtual vai poder ser utilizado já nas eleições de outubro deste ano. Franciellen é universitária, não vai precisar andar com o documento em mãos, como já faz tudo pelo smartphone mesmo, até identificação eleitoral, agora vai ser no celular também. Normalmente eu uso internet para tudo, principalmente para acessar e-mail, até redes sociais, mas não tanto. E eu costumo ter muitos aplicativos, por exemplo, de ônibus, e agora eu vou ter o do título, que facilita tudo. Para ter a versão do título virtual, é preciso ter cadastro biométrico e baixar o aplicativo e-título no celular gratuitamente. Basta então você acessar a loja do Android, a loja dos aplicativos do Apple, né? Dos telefones smartphones da Apple, e você poder baixar esses aplicativos. Isso já substituiria, portanto, o título de eleitor. A versão digital do título de eleitor foi lançada pelo TSE em dezembro. O documento já vai poder ser usado durante as eleições deste ano. O app dá informações de quitação eleitoral e endereço do local de votação. A foto de quem tem o cadastro biométrico também aparece. Isso você vai preencher com seu nome completo, nome da mãe, nome do pai, data de nascimento e com isso vai recuperar e instalar no seu smartphone o seu título. Tem uma interessante funcionalidade que você pode identificar o local onde você vota, inclusive clicando no ícone, ele vai mostrar um mapa te indicando até o seu local de votação. Ao baixar o app e-título, basta inserir o número do título eleitoral, o nome completo, a filiação, data de nascimento e pronto. O e-título será validado e liberado. Que show, né? E o domingo no Coroado, na zona leste de Manaus, foi de muito hip hop e de muita dança. Quem foi ao evento conheceu um pouco mais dessa cultura. Tribos versus tribos. Para este organizador do evento, o hip hop tem ganhado cada vez mais espaço no cenário local. O hip hop teve voz, porque o hip hop ele alcançou as casas, as famílias e a juventude. Hoje o hip hop pode estar inserido nos jornais, na televisão, nos rádios. E na sexta edição do Tribo versus Tribo, nós estamos fazendo o melhor que podemos para essa cultura. Há 27 anos, esse senhor está envolvido na cena do hip hop. Ele foi até premiado como um dos mais antigos no ritmo. Para ele, a satisfação é grande. Isso é uma satisfação muito grande, porque eu venho há séculos praticando a categoria Power Move e isso é um reconhecimento que a cultura hip hop tem com seus participantes, assim como um todo, é muito gratificante. E olha que aqui para dançar e disputar não existe barreira nenhuma. Esse b-boy veio de Brasília só para conferir de perto a cena local. É a minha vida, foi por causa do hip hop que eu comecei a dançar, a conhecer
o mundo, tá ligado? Me conhecer, sacou? O hip hop me abriu portas, mano, pra viver. E sou realmente muito grato por isso. Aqui o objetivo é fomentar a arte e a cultura no Amazonas, além de expandir o hip hop na cidade, criando um intercâmbio cultural entre os artistas e a comunidade. A ideia é tornar essa arte cada vez mais conhecida aqui na região. A cultura hip hop tem esse poder de trabalhar e dialogar com realidades que sofrem questões como violência, questões das drogas, do alcoolismo e de muitas questões sociais que muitas vezes o governo tem dificuldade de chegar próximo e estabelecer um diálogo de igual para igual. E olha só, são 10 horas e 10 minutinhos e às 10h50 tem o programa Agora. Hoje quem está no estúdio é o Bruno Fonseca junto comigo e ele vai trazer quais são os destaques do programa. Oi, Bruno, bom dia. Muito bom dia, Márcia. Bom dia a você que nos assiste pelo Boletim Tempo. E olha só, o fim de semana foi bastante movimentado aqui na cidade, com vários registros de homicídio. Pelo menos 5 homicídios foram registrados neste fim de semana. Entre esses casos, Márcia, 2 homens foram mortos enquanto faziam vários assaltos no Rio Piorini. E olha isso, eles foram executados por um justiceiro que atirou várias vezes contra as vítimas. É destaque que hoje você confere também aqui no programa da comunidade. E mais um, o foragido da justiça foi assassinado com um filho no colo no Rio Piorini, na Zona Norte. Ele era o terror nas redondezas. O crime pode estar relacionado com o tráfico de drogas. 2 incêndios foram registrados nessa madrugada, um no Armando Mendes e um outro no Jorge Teixeira. No Armando Mendes, há indícios de ter sido criminoso. A polícia encontrou um bilhete com um recado onde supostamente o dono da casa teria mandado matar um inocente. E agora, o filho dele está ameaçado de morte. Você confere também aqui no programa da comunidade que a polícia prendeu aí 20 pessoas ligadas a uma facção criminosa do estado com armamento pesado. O grupo iria invadir uma área comandada por rivais na zona leste da cidade. Os policiais foram recebidos a tiros. O programa da comunidade, o Agora, começa às 10h50. Eu espero você. Você também, né, Márcia? Bom dia. Bom dia, Bruninho. Daqui a pouco a gente está junto no nosso programa da comunidade. O Boletim Tempo de hoje fica por aqui. Um bom dia para você e daqui a pouco a gente se vê.